at the time. I've done my sin, but committed no crime. Gente,
gente merece, que já sabe o que faz. São Paulo é grande demais, não dá pra arriscar andar pra trás. São Paulo é grande demais, a gente merece, que já sabe o que faz. Eu voto no Maluf. Meu voto é de Maluf. Pô, tenho o maior orgulho de votar no Maluf, entendeu? São Paulo é muito grande. O prefeito precisa ser muito forte e experiente para que as coisas andem. Aí o Maluf falou, no dia que eu for prefeito, eu vou fazer essa avenida. Ele fez. E depois de 4 anos, ser avaliado como bom prefeito por mais de 90% da população, nós vamos.